E aí, gente, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. A gente já falou em outros vídeos que uma das coisas que mais pode causar bloqueio no seu conteúdo, seja no Instagram, seja no YouTube, são os direitos autorais das músicas, dos fundos musicais que você utiliza nos vídeos. Muitas vezes a gente se empolga, acaba colocando aquela música favorita daquele artista que a gente tanto gosta, às vezes até tira o vocal, deixa só o instrumental e mesmo assim não é permitido. No vídeo de hoje eu vou te explicar como você pode conseguir fundos musicais muito legais, além de efeitos sonoros também, para colocar nos seus vídeos sem ter problema com direitos autorais. Se você não me conhece, meu nome é Miller, eu sou influenciador, creator e consultor empresarial. Toda semana tem dica aqui no canal no YouTube para você conquistar aquela comunidade de seguidores fiel e engajada que você tanto sonha. Você já pode se inscrever no canal e deixar like para ajudar a distribuir esse vídeo para mais pessoas. E se inscrevendo aqui no canal e ativando as notificações, tem vídeo toda semana para você com mais conteúdo de comportamento e posicionamento digital. Esse vídeo também está saindo simultâneo lá no meu canal no IGTV, porque é um tema muito interessante para o pessoal do Instagram também. Então também vai estar aparecendo aqui minha rede social, você já pode me seguir porque a gente bate papo bastante lá pelos stories. Bom, para eu te ensinar como conseguir esses fundos musicais e efeitos sonoros para os teus vídeos, a gente vai lá pro meu computador. Eu vou te apresentar agora a biblioteca de músicas do YouTube. Vamos lá? Vamos lá. Então a gente está aqui na área de trabalho do meu computador. Eu já estou com o meu navegador de internet aberto e você vai procurar por YouTube Library Music. É praticamente esse primeiro link. Quase todos os resultados sempre vão dar esse primeiro link aqui como correto. YouTube Music Library. E dentro dele você já vai encontrar todas essas músicas aqui, efeitos sonoros, que não têm direitos autorais. Ou se tiver direitos autorais, você só precisa citar na descrição do seu vídeo ou rapidinho ali como uma legenda no seu vídeo. Olha só, aqui na tela inicial, por exemplo, já tem várias canções aqui que você pode simplesmente baixar aqui do lado para você poder utilizar em seus vídeos. Olha só, o mais legal é que não corre o risco desse vídeo ser bloqueado, seja no Instagram ou no YouTube, porque essa música é de livre uso comercial nos vídeos. E agora você pode selecioná-las por gênero, especificamente com aquele estilo que você quer dar pro vídeo. Você pode selecionar pelo clima da música, calmo, com raiva, dramático, escuro, feliz. Você pode pedir apenas um instrumental específico. Você pode selecionar pela duração e você também pode selecionar pela atribuição. Essa atribuição não necessária é a música que você pode colocar como fundo musical do seu vídeo e nem mesmo citar o nome da música. Já a atribuição necessária é aquela que você pode sim utilizar no seu vídeo, mas você precisa especificamente colocar o nome daquela música, seja aparecendo na parte inferior do vídeo como uma legenda ou na descrição do seu vídeo, também funciona. Eu vou clicar aqui nas atribuições não necessárias, porque aí já simplifica muito nossa vida de simplesmente baixar aqui do lado a música e colocar no nosso vídeo. Vamos aqui no clima, por exemplo, dramático e o gênero pop. Aí você vai escutando, seleciona as que você mais gostar e baixa. Agora a gente vai lá para os efeitos sonoros. Você já aprendeu como baixar as músicas para colocar como fundo musical. Você pode colocar esses efeitos em momentos específicos do seu vídeo para transmitir aquela sensação que você queria que a pessoa tivesse ao escutar aquele som, ao assistir o seu vídeo. Dentro de efeitos sonoros, eu vou aqui nas categorias e eu vou selecionar emergência. E aí aqui dentro de emergência ele tem vários toques a respeito de sirene de ambulância, sirene de caminhão dos bombeiros ou qualquer coisa do tipo. São efeitos sonoros para você colocar no seu vídeo. A sirene de uma ambulância, por exemplo. Não vou deixar muito tempo porque fica irritante. Mas agora você já aprendeu como selecionar as músicas e os efeitos sonoros para os seus vídeos não terem mais problemas de bloqueio ou sei lá, qualquer tipo de restrição, seja nas redes sociais, seja no YouTube. A minha dica é que você dê uma boa procurada. Passa por todas essas músicas, filtra aqui com base no clima, com base no gênero, com base no instrumento da música que você quer. Vai olhando essas músicas, escutando cada uma delas para você saber qual estilo que você quer dar para o seu vídeo. Eu espero que você tenha gostado do vídeo. Eu tenho certeza que depois desse vídeo você não vai mais ter problema com bloqueio do seu conteúdo, seja lá no Instagram ou seja no YouTube. Não esquece de deixar o like aqui embaixo se você gostou do vídeo e enviar esse vídeo para mais pessoas que também podem estar passando por esse problema, algum amigo seu que também produz conteúdo na internet e já sofreu bloqueio. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito, me segue na rede social que tá aparecendo aqui embaixo pra gente bater muito papo por lá e já faz logo um passeio lá na biblioteca de músicas do YouTube para baixar todas aquelas que você mais gostar. A gente se vê no próximo vídeo, até a próxima, tchau!